Olá amigos, sejam bem-vindos ao canal Oficina do Pensar. Neste vídeo, falaremos sobre o transtorno do pânico. O transtorno do pânico afeta de 2 a 3 vezes mais as mulheres do que os homens e pode atingir até 3,5% da população durante a vida. O transtorno do pânico, que envolve períodos de temor ou mal-estar repentinos, caracteriza-se por sintomas físicos e cognitivos, sintomas estes que ocorrem de forma inesperada e diferenciam-se da ativação ansiosa que cresce gradualmente e das reações fóbicas diante de estímulos claramente discerníveis. O transtorno do pânico é caracterizado pelos ataques de pânico que se caracterizam basicamente pela presença de ataques repentinos de ansiedade, seguidos de sintomas físicos e cognitivos. Medo intenso, desconforto, medo de sofrer um novo ataque e evitação de eventos ou situações em que os ataques de pânico ocorreram. O curso do transtorno do pânico tende a ser crônico na maioria dos pacientes e está associado a uma qualidade de vida reduzida e funcionamento psicossocial prejudicado, pois os pacientes apresentam produtividade reduzida e utilizam com frequência serviços públicos de saúde. Também costumo relatar que o transtorno do pânico iniciou-se após um período de estresse. Para que seja diagnosticado, o transtorno do pânico, segundo descrito no Manual Diagnóstico e Estatístico dos Transtornos Mentais, DSM-5, deve ser atendido os seguintes critérios: ataques de pânico recorrente e inesperados. Um ataque de pânico é um surto abrupto que pode ocorrer a partir de um estado calmo ou de um estado ansioso, de medo intenso ou desconforto intenso que alcança um pico em minutos e durante o qual ocorrem 4 ou mais dos seguintes sintomas: palpitações, coração acelerado, taquicardia, sudorese, tremores ou abalos, sensações de falta de ar ou sufocamento, sensação de asfixia, dor ou desconforto torácico, náusea ou desconforto abdominal, sensação de tontura, instabilidade, vertigem ou desmaio, calafrios ou ondas de calor, parestesias, que são anestesia ou sensações de formigamento, desrealização, que é a sensação de irrealidade, ou despersonalização, que é a sensação de estar distanciado de si mesmo, medo de perder o controle ou enlouquecer, medo de morrer. Diante de qualquer ameaça, situação estressante ou percebida como tal, o corpo reage com alterações fisiológicas, com o objetivo de criar condições físicas necessárias para enfrentar o problema ou fugir dele. Contudo, no transtorno do pânico, o indivíduo não percebe assim, assimilando equivocadamente os sintomas emergentes como algo grave. Em consequência dessa cognição distorcida, o indivíduo pode, inclusive, desenvolver complicações do transtorno de pânico. Quando os ataques de pânico ocorrem de forma repetida e inesperada, pode-se diagnosticar o transtorno do pânico. Entretanto, mesmo que a pessoa tenha tido apenas um ataque de pânico, se este ataque foi seguido por um período de tempo de aproximadamente 1 mês, de medo, apreensão, temor de um novo ataque de pânico, preocupação excessiva de modo que a rotina do paciente tenha sido totalmente alterada pelo primeiro ataque, levando-o a acreditar que assim irá prevenir novos ataques, pode-se diagnosticar também o transtorno do pânico. Como qualquer transtorno, o mesmo, para ser diagnosticado, precisa que seja feita uma investigação cuidadosa. Algumas condições médicas, como o hipertireoidismo, podem ocasionar ataques de pânico. O abuso de determinadas substâncias, como estimulantes, por exemplo, também podem ocasionar ataques de pânico. Nestes casos, não é feito o diagnóstico como transtorno do pânico. Há 2 tipos de ataque de pânico. Eles podem ser esperado e inesperado. Os ataques de pânico esperados são ataques para os quais existe um sinal ou desencadeante óbvio, como situações em que estes geralmente ocorrem. Os ataques de pânico inesperados são aqueles para os quais não há gatilho ou desencadeante óbvio no momento da ocorrência. Outro fator que deve ser levado em consideração para o correto diagnóstico do transtorno do pânico é em que circunstâncias ocorrem os ataques de pânico.
Por exemplo, se uma pessoa tem ataque de pânico ao falar em público, e toda vez que for falar em público tiver este ataque, o diagnóstico não será de transtorno de pânico, e sim, muito provavelmente, será de fobia social. Outro exemplo que podemos citar é de uma pessoa que tem ataque de pânico quando sobe em lugares altos, em elevador panorâmico. Neste caso, a pessoa tem uma fobia específica de altura. Nos exemplos citados, a causa dos ataques de pânico é em decorrência da fobia que a pessoa tem, e não de a pessoa ter transtorno do pânico. A partir do momento que é feito o diagnóstico do transtorno do pânico, há estratégias de tratamentos específicos para o mesmo, tanto psicoterápicas como medicamentosas, com grande grau de eficácia, sendo conseguida a resolução para a grande maioria dos casos, sendo a terapia cognitivo-comportamental a terapia mais indicada e eficaz para o tratamento do transtorno do pânico, através da qual o paciente volta a ter uma vida normal. Gostou do vídeo? Então deixe seu like, se inscreva no canal e compartilhe o vídeo com os amigos.